home. Bora! Bora! Acomoda aí, bora! Isso, moleque, bora! Um fora, hein? Tem cinco. Era zero, Maurinho. Viu que ele quer uma arm drag. Arm drag é arm drag. Controla de arm drag é arm drag. Bora! Isso. Tá alto pra ele. Ele agachou. Movimenta. Dois fora. Vai. Essa pegada aí, esgrima essa pegada. Mob, toda hora o arm drag, Mob. É o segundo que ele faz. Ele tá batendo, tirando a tua mão do pescoço e indo pro arm drag. Liga nisso, pô. É a mão do pescoço que ele quer pegar. Acredito em você, irmão. Três. Volta três.
Maglia. Um minuto, bora! Atenção, vitória, Márcio Maciel, Brasil, Atlético. Ele é o Bicudinho.